Ô, mano, tô no fuga. Uma fuga espetacular. Ô, mano, tô no fuga. Iniciada dentro da mata. Ó. E a transalpiseira de 100 placa que deu contraste na cena citada. Filha da puta, tio. Quem achou foi o águia. Tô no fuga. Ó, olha. E por ali se inicia. Nossa. Era trau na ladeira com a S. Era marcha pra cima, eles não pegam. Atacada, eles tão portando pés. O menor de transar faz a festa. Beber é na Biela e fui pra essa. E tromba uma marginal toda perto. Sabe você na de novela. Onde até o águia procurou por ela. Alô, alô, não achamos nada. E aí, Vitor? Uma fuga espetacular na quebrada. Iniciada dentro da mata. E a transalpiseira de 100 placas.